Quando estou diante de Assunção, eu preciso ter sorte. A declaração do goleiro Iker Casillas, lenda do Real Madrid campeão mundial com a seleção espanhola na Copa de 2010, mostra o nível de precisão alcançado por um dos maiores cobradores de falta da história do Palmeiras e do futebol mundial. Bem-vindo, família palmeirense. Nossa singela homenagem de hoje vai para Marcos Assunção, que foi o capitão e grande jogador do Alviverde na conquista do bicampeonato da Copa do Brasil, em 2012. Eleito um dos melhores volantes do Paulista de 2010, Assunção chamou a atenção da diretoria do Palmeiras, que anunciou a sua contratação após o estadual. Com o manto alviverde, fez 145 jogos e marcou 31 gols, que vamos ver agora no canal Acervo Palmeirense. Marcos Assunção foi, bateu! Gol! 1 para o Palmeiras, 0 para o Botafogo do Pacaembu. E essa repetição aí por trás é um golaço. Marcos Assunção na bola, bate! Não, na batida da bola do Marcos Assunção. 44 minutos do segundo tempo no Pacaembu. Tremendo mais no segundo tempo. Luan bateu pro gol, Fábio pegou, largou! Gol! Dominou, rolou pro Luan, ele bateu pro gol, ela veio, Fábio Costa larga e a bola fica no pé de Marcos Assunção. Como um centroavante, manda pro fundo. Aos 14 minutos desse primeiro tempo, Marcos Assunção bateu. Gol! Preparou consciente, a barreira foi formada, tapou completamente a visão do goleiro Vitor. E aí você vê, do outro ângulo, como foi bem colocada a bola do Marcos Assunção. 0. Bateu, bateu! Palmeiras faz 1-0 aos 31 do primeiro tempo. Dá uma olhada na falta batida pelo Marcos Assunção. O homem é um fenômeno, Jota. Ele faz gol com bola. 13 minutos do segundo tempo. Bateu! Gol! E o Marcos Assunção coloca efeito na bola. Falha o goleiro do Inter. E o Palmeiras faz 2-0 no Internacional. Eu falo que... Marcos Assunção correu, bateu! Gol! Citário de Sucre de novo, caprichou Marcos Assunção. André Lofredo, Palmeiras sai na frente, por outro ângulo para você curtir. 1-0 Palmeiras. Que fase, hein, do Marcos Assunção. Tomando posição, Marcos Assunção autorizado, bateu! Gol! A perfeição de sempre, com a velha categoria, colocando a bola rente à trave. Assunção na bola parada, ela vai fechada para dentro da área. Assunção passando aqui pelo lado direito, vai se aproximando ali da grande área, ele arriscou direto, golaço! Do homem é boa demais. Um foguete do Marcos Assunção. O ângulo nem era dos melhores. Cris Furlan já apitou. Assunção bate! Assunção foi lá abraçar o Filipão. Marcos Assunção bateu, o goleiro foi pra bola, toca na... Falta pro Palmeiras, pra cobrança, Marcos Assunção! A chance do segundo gol do Palmeiras. Partiu Marcos Assunção. De novo para você. O Márcio até foi bem na bola, mas o chute foi potente do Marcos Assunção. Marcos Assunção levantou. Ela faz a curva. Maiores cobradores da história do futebol brasileiro. E o goleiro Giovani entrou nessa. 1 para o Palmeiras, 0 para o... Bola lá dentro da área, que nada, deu direto pro gol! No meio do caminho, tira completamente o Edson Bastos do lance, e o Palmeiras empata o jogo em Curitiba. Assunção concentrado, pé direito, a batida! Curva, a bola foi pro fundo do gol! O Palmeiras marca o terceiro gol, mas o jogo acaba no Pacaembu. Belíssima cobrança, o Praz achando que a bola...
mandou direto pro gol, bola rasteira desviada. Impressão. O desvio do Henrique, mas não foi não. Ela desvia da barreira do Botafogo. É uma perna de meia preta que desvia. Tempo no Canindé, direto pro gol. Gol! Teve um desvio, né? Você tá revendo, ó. Desvio de cabeça do Micão. 1 a 0 para o Palmeiras, 29 minutos de jogo aqui em São Paulo. Barreira tá andando, partiu Assunção, cumpriu a barreira! Gol! Barreira, mas não veio exatamente no canto porque desviou no Gilberto. Quando desvia no Gilberto Silva, tenta fazer um contorcionismo. Aberta, vai o Marcos Assunção, cobrança no capricho! É o que a gente falou. Mandou um chute milímetro. Assunção na bola. Direto! Gol! Venenosa do capitão do Palmeiras. A bola quicou na frente do Rogério Ceni. Comemora a torcida alviverde. O Palmeiras faz 1 a 0 no São Paulo. Marcos Assunção partiu, cobriu a barreira. 1 para o Palmeiras, 0 para o Mojimirim, longe do alcance do Anderson. A trajetória da bola, a viagem perfeita. Até direto os zagueiros do Palmeiras na área, vem a cobrança. Da inspiração, ela sempre resolve. Que cobrança do Marcos Assunção. O Anderson não acreditou. Marcos Assunção vai para a bola, bate! O Palmeiras na frente, 2 a 1 aqui no Pacaembu. É a especialidade dele, como você disse, Jota. Autoriza para a cobrança, Marcos Assunção com o pé direito! O torcedor do Palmeiras canta e vibra. Assunção faz isso de pé direito por todos os ângulos para você curtir. Na marca de 11, na bola parada, Marcos Assunção sai a cobertura. Qualidade por trás do gol, por cima da barreira. O goleiro nem se mexe. O goleiro não sai na foto. Marcos Assunção na marca dos 10. Vem de trás o Assunção, dá até para chutar no gol. É o que ele faz. Gol! Maior do que o salário do professor Raimundo. Pegou firme e ela toma um caminho venenoso e vai pro fundo do gol com um desvio na... Fez tudo que não tinha feito no primeiro tempo. Olha o Luan para dentro da área, bateu cruzado, Emerson segurou lá com o Assunção. Gol! Dividindo com o zagueiro e botou para dentro do gol. Palmeiras diminui, marca de 9 minutos. 9 minutos alucinante. Marcos Assunção completa hoje 120 jogos com a camisa do Palmeiras. Gol! Veja mais uma vez. A bola passa pela barreira, quica na frente do goleiro e morre no canto de Thiago Rodrigues. Marcos Assunção coloca o Palmeiras na frente. Faz o lançamento, olha a chegada do goleiro, sobrou. Assunção, gol aberto. Gol! No cruzamento do Marcos, a saída do Wilson, a bola sobra para Assunção. E aí com o gol aberto, ele pensou. Assunção. Aí se aproximando da área, pode desferir o chute, bateu rasteiro. No segundo tempo. Obrigado por assistir. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe o joinha aí para ajudar o canal. Se inscreva caso ainda não seja. E se possível, seja membro. Muito obrigado.